sou de Vila Velha, no Espírito Santo. Eu tenho 42 anos de idade. Eu vim contar aqui de forma bem resumida a minha história de como eu descobri a minha diabetes ali no mês de junho de 2020, onde a minha hemoglobina glicada chegou a 13,40 no exame que eu fiz, né? Apontou 13,40 de hemoglobina glicada e 290 de glicemia em jejum. A nutricionista me falou: olha, você está com a diabetes descompensada. Me perguntou se eu conhecia quais eram as consequências da diabetes. Eu disse que sabia algumas consequências, né, como a perda de visão e a questão de amputação de membros, né? E ela me disse que, além dessas consequências, teriam outras bem ruins. E a partir disso, no dia seguinte, eu já estava caminhando na praia, adotando um novo estilo de vida. Né, e buscando conhecimento, né, em canais de YouTube como o do Luciano Campos, né, onde eu descobri a dieta low carb, a dieta cetogênica, né, e desse tempo para cá, de junho até aqui, né, eu tomei remédio apenas um mês, até esvaziar aquela caixa de remédio ali, né, foi um mês, né, eu consegui controlar a minha diabetes somente com a alimentação, né? Porque durante todo esse tempo, na maior parte, 99%, eu estou só na alimentação e minha diabetes ela foi controlada. Hoje, minha diabetes ela tá, a glicemia em jejum tá 90, né? No último exame que eu fiz, a hemoglobina glicada que estava 13,40 lá em junho, hoje está 5,70. Foi feito também o exame da glicemia pós-prandial, deu 95, né? Então tá controladíssima a minha diabetes, né? E é essa, gente, a minha história de ter controlado a diabetes é essa, né? Eu consegui sem remédios, somente à base da alimentação cetogênica, né? E se eu conseguir, vocês também conseguem. Né? A diabetes é uma doença silenciosa e perigosa, e a gente tem que lutar pela nossa qualidade de vida, né? Porque a diabetes tira, além de nos matar cedo, ela acaba com a sua qualidade de vida, né? Então é preciso lutar. Desse tempo para cá também eu emagreci 50 quilos, pesava quase 180, hoje estou com 120 quilos fazendo musculação também, né? Descobri que a musculação é a melhor atividade que tem para o diabético e estou fazendo. Tá bom, gente? É isso. Se inspirem aí na minha história. Se eu conseguir, vocês também conseguem, ok? Valeu.